Palavra de Vida Eterna do Evangelho de São João, capítulo 3, versículos 31 a 36. Aquele que vem do alto está acima de todos. O que é da terra pertence à terra e fala das coisas da terra. Aquele que vem do céu está acima de todos. Dá testemunho daquilo que viu e ouviu, mas ninguém aceita o seu testemunho. Quem aceita o seu testemunho atesta que Deus é verdadeiro. De fato, aquele que Deus enviou fala as palavras de Deus, porque Deus lhe dá o Espírito sem medida. O Pai ama o Filho e entregou tudo em sua mão. Aquele que acredita no Filho possui a vida eterna. Aquele, porém, que rejeita o Filho não verá a vida, pois a ira de Deus permanece sobre ele. Caríssimo irmão, caríssima irmã, Deus quer salvar a todos, já meditamos juntos nesses dias. Deus quer que todos tenham a vida eterna. O seu Filho amado, que é Deus com ele e com o Espírito Santo, não veio ao mundo para condenar, mas para salvar, para dar a liberdade, para fazer com que as pessoas experimentem a grande dignidade de filhos e filhas que lhes é dada pelo próprio Pai do Céu. Mas vejam aquilo que eu digo, é uma proposta, é uma oferta. Deus quer nos dar tudo isso, só que Ele quer que a nossa liberdade dê a resposta. O Senhor nos chama a vivermos efetivamente nesta liberdade do compromisso com Ele. Ninguém pode ser obrigado a viver o Evangelho. Ninguém pode ser obrigado a ir para o céu. O céu é para todos. Mas se alguém não quiser ir, o que fazer? Respeitar a liberdade da pessoa. Às vezes parece muito duro dizer isso, mas é assim mesmo. Não podemos forçar ninguém, nem mesmo a ir para o céu. O Senhor Deus abra os nossos corações para sermos capazes de ver essa imensidão do amor de Deus, aceitar o testemunho de Jesus, atestar, portanto, que Deus é verdadeiro, porque aquele que foi enviado por Deus fala as palavras que vêm de Deus, que a nossa escolha seja clara, verdadeira. E como renovamos há poucos dias, na Páscoa, os nossos compromissos de batismo, vivamos com vigor, com clareza, este segmento de nosso Senhor Jesus Cristo. É palavra de vida eterna.